Hello, hello pessoal, Trevor aqui. Vamos hoje aqui pro segundo dia. Vou me atacar logo, não vou falar muita coisa não, estou com pressa. Vê só como é que tá minha defesa. Está B, uma vitória e uma derrota. Muito bem. Como se fosse A, né? Bots. Mas essa defesa minha tá muito ruim. Lady Locke aqui, ela não tanca nada, velho. Principalmente torneio de mana muito rápido, onde o pessoal tem Pantera, tem Mickey, tem um caralho A4. Vamos lá. Cavaleiro. Tava demorando esse homem aparecer, né? Elizabeth. Tá, eu vou trocar só. Tô sentindo falta de uma pessoa que bata mais. Porém, eu acho, se eu deixar a Lady Locke aqui, ela consegue, ah, não pode ser expurgado, né? Não dá pra devolver isso aqui, velho. Ou ele tira um minion, tira não, não adianta não. Eu posso estar colocando aqui o Zoc, ativa também com 11, se eu botar ele. É, cara, eu vou estar usando o John aqui. Ou Malose. Não preciso de uma porrada, né? Vamos lá, vai. Vou fazer esse aqui. Vai dar tempo, ó. Se eu consigo pelo menos matar a mulher ali, vai. Matou. Ok. Eu vou logo bater ali, porque essa mulher vai roubar meu mano. E eu prefiro gastar logo, né? Vou ativar o Rendal. Porra, então eu devia ter deixado ela ter curado o cavaleiro, né, cara? Tururu, vai ser difícil essa aqui. Eu vou ativar o Rigard, que é pra ganhar mais ataque, velho. Ele tá com menos defesa. Eu consigo subir algum amarelo? Consigo, né? Eu vou renovar logo, porque a Dama do Lago vai tirar isso aí, cara. Deixa eu fazer esses 50 amarelos lá em cima. Agora quebrou dentro. Nossa, essa mulher bateu muito, hein? Show.
Ah, demônio, aranha. Não faça isso. Ativa essa mulher, cara, pelo amor de Deus. Bem que esse demônio aranha, ele só vai embora depois que cura, né, velho? Impressionante. Porque ele rouba a cura, é que o bicho vai embora. Tranquilo, entre aspas, né? Eu ia falar tranquilo, mas. Eita porra. Garnet. Sem roxos dessa vez, hein? Claro que ela vai ativar, né, essa mulher. Atrapalhar a minha vida. Tem esse diamante aqui. Deixa eu fazer logo para carregar o John, né? Agora já não vou conseguir ativar os roxos, mano. Deu imunidade, mas eu vou bater assim mesmo. Quero nem saber. Vou ter que espocar o diamante, né? Ativar a Mamãe Noel, mas. Meu Deus. Não trouxe ninguém. Acho que é minha chance aqui agora. Escudo de mana. Véia desgraçada. Travar ali. Você tá com a defesa baixa, né? Acabar logo com isso aqui, né? Ah, caraca, velho. Esse cara aqui 290 em todo mundo, altera o poder de todos os escudos. Vixe, vixe, vamos lá, cara.
Sem combar. Opa, não, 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 cara, sério, velho. Vou matar o Freak, cara. Livra logo dessas pedras vermelhas, cara. Isso que vai me atrapalhar pra caramba. Possibilidade pedra, pedra roxa, né, velho? Cara, é sério isso, velho? Caralho, que sacanagem, velho. Eu vou ter que travar esse cara, mano. Puta merda. Eita, Lelê. Acertou que não devia, cara. Cara, o Rendal trouxe de volta, velho, cavaleiro. Eu tô abismado com isso. Cara, que porra é essa, macho, que esse Rendal tá trazendo os outros agora, velho? Cara, nunca traz ninguém, velho, comigo, nunca. Vai ativar de novo. Rapaz, cara. Esse cara só pode estar de sacanagem, velho. É sério, ó. Cara, como é que pode isso, mano? Trava a mãe do norte, pelo menos, filha da mãe. Olha, comigo ele não traz, ó, tá vendo?
Cara, essa mulher tava com a sobrevida lá em cima, velho. Por favor, trava. Tá, porra, velho. Tá, vamos lá. Calma, vamos ter calma. Ah, vai matar maligno. Porra. Eita. Não vai dar pra matar ela, velho. Ah, não, cara. Putaria. Ai, vou zerar aqui, mano. Ô, comédia. Ai, cara. Cara, o negócio aqui foi nem a mãe do nosso, cara. Foi o Rendal, velho. Filho de uma égua, mas trazendo os outros. Ele nunca traz, velho. Eita, essa mulher já começa com mana. Ah, a mãe do nosso lá no cantinho. Nossa, essa coelha vai bater muito. Deixa eu ver se eu consigo diminuir o ataque dela. Beleza. Meus roxos aqui sumiram. E eu tô sem o Proteus já. Caralho, velho.
Já era. Depois já matou todo mundo aí. Cara, esse povo que tá ressuscitando tá me arrebentando aqui, hein? Lá mesmo time, né? Então que. Tem muito o que mudar não, jovem. Agora vai dar. Não teve que ninguém ressuscitasse nessas, né, pragas. Porra. Uau, velho. Uau, que equipe. Que equipe. É isso aí, é isso aí. Não tem muito o que fazer não, né? Falta de uma, não deu pra abrir o baú, cara. É isso, pessoal. Até a próxima e tchau.